Olha, a USW é uma central que representa 800 mil trabalhadores norte-americanos, canadenses e caribenhos. A sigla significa União dos Trabalhadores Metalúrgicos, mas outras categorias também estão ligadas nesta entidade sindical. O presidente da USW veio conhecer hoje o sindicato dos metalúrgicos do ABC, a Agência do Desenvolvimento Econômico, e também a TVT. To be here in the, in the ABC region with the... Estar aqui na região do ABC, no Sindicato dos Metalúrgicos, é uma honra, porque nós que sonhamos com um futuro melhor, sabemos que o nascimento de tudo que veio do PT, da CUT, começou aqui. Então eu quero aprender como construir um movimento que agrega justiça social com a luta dos trabalhadores. A gente tem muito a aprender sobre como mobilizar e se comunicar com os trabalhadores e também como construir movimentos sociais participativos. E eu penso que nós, da América do Norte, temos muito a aprender como fazer isso baseados na experiência brasileira. Atualmente nos Estados Unidos e no Canadá Os trabalhadores estão sofrendo ataques por parte da direita E a qualidade de vida está em declínio Mas no Brasil, nos últimos 12 anos Houve um inimaginável progresso econômico Que veio dos movimentos de trabalhadores e dos movimentos sociais justice É muito importante a integração da central sindical brasileira com os grandes sindicatos norte-americanos, uma agenda continental que trate de defender o direito dos trabalhadores, continuar avançando em novos direitos, e isso só vai acontecer se tiver uma luta integrada entre trabalhadores norte-americanos, trabalhadores brasileiros, argentinos, enfim. Então acho que essa é uma vista muito muito fundamental de estabelecermos relações e programarmos uma agenda oportuna em defesa dos trabalhadores aqui da região das Três Américas. Nós tivemos recentemente eu, João Felício, o próprio Wagner, presidente da CUT, numa, numa audiência, numa agenda nos Estados Unidos, no Canadá também no México. E pretendemos fazer uma grande campanha continental pela liberdade sindical, pelo fortalecimento da negociação coletiva e pela garantia dos direitos dos trabalhadores em qualquer dos países que as empresas se apresentem. Então, fortalecer as redes de trabalhadores nas empresas multinacionais, tudo isso está dentro do projeto de cooperação que a gente está construindo na CUT e nas Américas.